Hello boys, hello girls, tudo bom com vocês? Hoje eu vim fazer mais um vídeo e esse vídeo mostrando a minha slime do sorteio. Gente, essa slime eu ganhei em um sorteio que a minha amiga me deu. Muito obrigada, ela sabe quem é, se chama Sofia. Gente, essa slime é rosa. Dá pra ver muito na câmera. Ela tem bolinha de isopor. E, gente, eu acho que eu vou colocar mais nela. Ela está fluffy. E olha o barulhinho. Eu vou mostrar o barulhinho pra vocês. Viu, pessoal? Gente, aqui ela estica bastante. Gente, as balinhas são coloridas como eu acho que eu já disse. Então, meninas e meninos, gostaram da minha slime? Se gostaram, deixa aí nos comentários. Se você gosta de slime, já deixa o seu like aí no vídeo. E me siga. Tô doida. E, gente, a minha amiga Maitê não está aqui porque ela não lê. Mas da próxima ela vem. Então, um beijão para todos vocês. E bye bye, galerinha. Mua!